os animais têm agido estranho ultimamente. Uma australiana passou por um momento assustador. Centenas de aranhas andavam pela parede do quarto de sua filha. É possível perceber que se trata de uma ninhada que acaba de eclodir no cômodo da casa em Sydney. Tudo começou quando ela viu poucas aranhas perto da cortina e resolveu conferir. Ao mexer na cortina, cerca de 60 aranhas se espalharam. Já a filha foi olhar do outro lado e deu de cara com um grupo ainda maior. Mas ela não é a única. Várias outras pessoas estão relatando a invasão de aranhas em suas casas. Outra australiana teve que lidar com uma aranha caçadora gigante que transformou o carro dela em um ninho. Depois dela conseguir tirar o animal do veículo, ela ainda descobriu que centenas de filhotes estavam lá. Emma mora em Adelaide, na Austrália, e conta que viu a criatura no Natal, mas nos dias posteriores ela percebeu que centenas de filhotes estavam surgindo do nada. E a situação começou a sair do controle. Ela afirmou que em um desses momentos precisou lutar com um filhote enquanto dirigia 100 km por hora, com 3 filhos dentro do carro. O aparecimento de animais selvagens no Triângulo Mineiro tem se tornado também corriqueiro. A cidade já registrou casos de cobras, ouriço cacheiro, tatu e até jabuti. Esse comportamento incomum dos animais tem se tornado muito frequente, levantando a hipótese de que eles estejam procurando uma segurança que lá fora não encontram mais. I think the baby huntsman, I'm not sure. They're so cute. Keep them all over the house. You never ever have gonna have music.